오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 我说我要烧自己去 Oh, we made it! Thanks to you, Martian! Yeah! Oh, fair, my dick wood! Oh, é mó cusca de caça, moço, o caça de puto. Como caça se abre, o caça de tele. O moço de tele. Olha, e não bote mais léxica, até. Acabe, que é meu dó. La borgata mia vige ordine e disciplina. Oh, eccolo qui, voglio, ecco, brasiliano, in chiacchiera morta.